Na maior cidade da região Nordeste de Minas Gerais, o comércio vive a expectativa para a melhor época de 2023 para as vendas. As compras de fim de ano serão as últimas oportunidades de buscar equilíbrio no faturamento de empresas e serviços. Na reta final do ano, o comércio em Teoflatone se prepara para fechar os últimos negócios. Cerca de 5 mil empresas nos ramos do atacado, varejo e serviços. Oferece mais de 20 mil postos de trabalho, segundo o Caged, Cadastro Geral de Empregados. Segundo o especialista, a injeção de dinheiro na economia local será superior a 100 milhões de reais. A gente teve um ano de muitas oscilações, né? A gente uma mudança drástica no nosso perfil econômico dos últimos anos. E a gente vê que durante todo esse ano, o Teoflotone passou por certas transformações e o nosso saldo de trabalho formal na cidade se manteve como no ano passado. Né? Então, se o ano passado a gente estava pensando numa uma injeção é, econômica de mais de 100 milhões de reais em Teoflotone. É, oriundos do 13º salário, esse ano a gente vai estar mais ou menos nessa mesma faixa com uma possível, é, um possível crescimento nesse, nesse valor de injeção de dinheiro na economia local. Com dinheiro no bolso, Rodrigo orienta aos consumidores avaliar a necessidade de consumo. Segundo ele, o melhor é pagar contas. Todo mundo sabe onde, onde a barriga mais dói, né? Mas, assim, uma instrução básica que a gente tem é tomar muito cuidado, principalmente com essas contas de início de ano, que aí vem é, IPTU, vem PVA, vem o pessoal das escolas, vem, e a gente tem uma perspectiva de crescimento de algumas questões, como são plano de saúde, que deve ter um crescimento grande no próximo ano. Mas é importantíssimo entender que a gente está chegando num momento de redução da taxa de juros básica. Então, assim, é, é um momento bom para você resolver suas formas de endividamento. Então, se você tiver com dívidas, é interessante você primeiro... Reter o dinheiro, resolver seu problema de endividamento e depois você fazer novos investimentos. É importante falar assim: ó, ah, chega fim de ano, a pessoa pensa em férias, pensa em Natal, pensa em presente, pensa em, em, em descansar um pouco, mas é, é saber controlar isso aí, caso de endividamento, resolver essa, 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 essas questões é prior, prioritária né, na, nessa, nesse momento da economia nacional. De acordo com especialistas, o Teoflotone já foi o centro comercial para cerca de 60 municípios do Nordeste Mineiro, o Vale do Mucuri e Vale de Jequitinhonha. Agora, com a expansão comercial, principalmente em cidades como Almenara, Araçuaí, Carlos Chagas, esse número se reduziu quase pela metade. Gerente da CDL, Câmara de Dirigentes Logistas, também orienta os consumidores a pagar dívidas antes de comprar. Ele diz que o comércio pode enfrentar dificuldades no final do ano mas pode superar o faturamento do ano passado. Então, Flotoni é uma cidade diferente de, das outras, porque nós é, vivemos é, praticamente do comércio. E o comércio de Flotoni se mantém, né, como todos os anos ele se, consegue se manter, porque nós somos uma, uma região, é, uma macro região, onde converge várias cidades, pessoas das cidades do interior, então isso mantém o nosso comércio, Ativo, mantenha a saúde hoje, que é uma referência hoje regional. Isso faz com que Teoflotone seja uma cidade que tem um comércio bem pujante, um comércio bem ativo. E isso também nos leva a acreditar que esse ano seja, possa ser melhor do que o ano passado. Para vendas no Natal, Frank diz que calçados, roupas e perfumes serão opções preferidas de compras. O valor estimado dos produtos está em torno de até 500 reais. Mais visado, primeiro lugar, é confecções, é roupa. Segundo, é calçado e depois perfumes e acessórios. Então, é essas lojas que têm que estar bem preocupada para fazer uma vitrine boa, uma, um atendimento bacana para que possa atrair os seus clientes, né, já tradicionais nas suas empresas quer aproveitar né, para fazer um chamamento para os nossos empresários, nossos lojistas, para que invista na sua loja, faça uma vitrine bonita, faça uma loja, a sua loja para receber o seu cliente na maneira bem festiva e que nós possamos estar tá colhendo frutos melhor do que o ano passado.